Tem algo de bom aí dentro. Esse tipo de pensamento, ninguém ganha. Não consigo pular. Se me colocar lá em cima, eu posso mover essa prancha. Espera aqui! O que foi isso? Vamos ver no lugar. Ok. Oh, calma. Relaxa, não vou derrubar você. Bota a prancha como eles colocaram. Ah.
lugar tá fedendo. É, a madeira tá podre. Você ia a muitas cafeterias? É. Sempre. E o que você comprava? Só café. Você acha que os caçadores já foram? Vamos descobrir. Tá limpo, Ellie. Pode descer. Nossa. Já ficou em um lugar assim? Antes de acontecer toda essa merda? Não. É luxo demais pra mim. Deve ter sido bonito. Acho que podemos subir lá. Não, está muito alto. Vamos ver o que encontramos. Vou me hospedar por uma noite e quero o melhor quarto, por favor. O que você está fazendo? Oh, claro! Pode subir com as minhas malas. Você é uma garota estranha. Ei, tem uma escada aqui. Ah, que saudade do café.
Sobe aí. Nós podemos dar uma olhada nas piadas. Fui olhar o lixo do hospício. Só tinha doido varrido. Sabe quem não consegue fazer nada direito? A esquerda. É ótima. Por que o pirata não pode jogar futebol? Eu não sei o quê. Porque ele é perna de pau. Ah, não entendi. As pessoas fazem piadas de apocalipse como se não houvesse amanhã. Cedo demais. Ok, já ri bastante com essa piada. E agora? Toma cuidado. Baixo. Quantos são então? 5 só essa semana, mas eu não tô reclamando. Acho que terminamos aqui. Tem outro andar pra olhar, cara. Verificar o quê? Não vejo instalador há semanas.
É porque somos meticulosos e vamos continuar sendo. Agora vamos terminar com isso? Certo, tanto faz. Merda. Droga. Thank you.
Puxa. Vamos lá, Firda! Nossa, Joe! Spoilers! Thank you.
Tá me ouvindo? Que merda! Padre! Você tá morto, mano! Onde você está, desgraçado? O que foi isso?
Vamos ver onde isso vai dar. Isso parece um caminho. Vai ser meio apertado, mas pode vir. Ok. Encontre alguma coisa para eu subir. Tá, vamos lá. Vamos! Tá certo. Joel! Eu tô bem! Você tá bem? Você me assustou pra caramba! Eu vou descer por ali, tá? Não! Fique aí em cima! Eu dou um jeito de ir aí! Não faça nada, idiota! Vou tentar.